vento, sua filha. Segura. Olha, avião é avião grandão. Avião grandão? Tá bom. Aqui embaixo, olha lá em cima. É, sujou tudo, né? Sujou, né? É o mato. Aqui, ó. É o mato vem lá de fora, lá do campo, lá o mato, viu? O mato aqui. Ah, aí. É o mato, suja tudo isso aqui, ó. Normal. Tirar, né?